Don't play. I used to bang, fool. Beleza. Agora vai passando de um lado para o outro checkpoint umas duas vezes. Passa de uma vez, escreve qualquer coisa no texto só para dar um enter, né? Beleza, vai de novo. Tá, agora me puxa aí. Beleza. Passa mais uma vez. Minha coordenada, ok. Agora puxa a Joana. Aperta Tab primeiro para mostrar que ela é de zero, né? Agora passa você de novo. Passa ela de novo, última vez. Pronto. Agora pode pausar o vídeo.